E eu que tava saindo de casa sem fazer a introdução desse vídeo. Oi, minhas bonitas, tudo certo? Hoje tem arrume-se comigo de grávida, quer saber o que eu tô usando, tô me produzindo? Vem que eu te mostro tudo. Tu nem me olha muito que eu acabei de chegar da academia e vai ser com essa cara mesmo. Uma coisa que mudou na minha rotina atual depois da gravidez é que antes, eu sempre fui muito rápida pra me arrumar, isso não mudou, né? Mas é que antes eu normalmente tomava banho, depois eu arrumava o cabelo, fazia maquiagem e aí eu ia pensar o que eu ia usar de acordo com a minha inspiração. Como as minhas opções agora são um pouco reduzidas, eu tô começando pelo processo contrário. Então eu venho aqui no closet, dou uma olhadinha nas opções e depois eu vou me arrumar. Aqui tá meio bagunçado, sabe, gente? Tá na hora de dar uma organizada, tipo, no sentido de tirar as coisas que eu não estou conseguindo usar nesse momento e deixar mais à mão só os vestidinhos que ainda me servem. Dentro das minhas opções e da minha inspiração do dia, eu acho que hoje eu vou colocar esse vestido aqui, ó. Que é esse coloridão, vocês já me viram usando. Inclusive, uma coisa que eu faço muito é repetir roupa. Inclusive nas redes sociais. Desculpa quem não gosta, eu não tenho problema nenhum com isso, graças a Deus, né? Sabão em pó tá aí pra isso. Esse vestido, se eu não me engano, até usei ele num aniversário. Eu queria uma coisa solta, confortável, e um modelo que eu tenho dado muita preferência nessa fase da gravidez são os que tem manguinha. Por quê, gente? Eu tenho me achado meio maçuda, sabe? Um braço meio avantajado, peito meio grande, então a manguinha tá dando uma leve disfarçada. Mas é uma preferência atual, daqui a pouquinho começa o calorão, eu já volto pras alcinhas de novo e tá tudo certo. Outra coisa desse vestido que além do conforto eu posso usar ele com salto ou sapatilha, vai da minha vibe do momento. Então agora eu vou tomar banho, maquiar e fazer cabelo e vocês vêm comigo, né? Não, quer dizer, eu vou pro banho, vocês ficam aqui, né? A gente se fala depois. Gente, tô demorando bem mais pra me arrumar, mas olha o ritual aí pós-banho, ó. Hidratante pro corpo, passo em tudo, mas dou aquele foco especial na barriga. Passo um hidratante bem especial no rosto, espero ele secar, vou pro filtro solar e finalizo tudo com muito repelente nas áreas que vão ficar expostas. Tô demorando um pouquinho, mas tá valendo a pena. Então vamos começar oficialmente, vocês já viram, né? Já passei hidratante e filtro solar. O meu filtro solar, ele é muito sequinho, tá, gente? É o da La Roche. Eu deixei o nome aqui no box de informações. De tudo que eu tô usando, inclusive a cor do meu esmalte. Então eu não uso primer com ele, porque pra minha pele não tem necessidade. Eu não vou ficar muitas horas maquiada. E eu vou começar a maquiagem pelo olho. Eu sempre falo isso pra vocês, mas hoje o meu olho vai ser tão simples, gente. Mas tão simples que eu não vou nem me preocupar muito, assim, com esfumados e transições, porque eu vou usar apenas uma sombra. Nem faz muito tempo, a gente fez uma maquiagem bem parecida com essa aqui no canal, mas é que realmente é uma maquiagem que eu uso muito pela praticidade e pelo efeito também, que eu acho bonito, sabe? Não precisa de muita coisa, tu já consegue um resultado bacana. Uma maquiagem neutra, vai com tudo, e principalmente porque eu escolhi um vestido colorido, né? Super zoom nessas olheiras pra vocês, ninguém merece, né? Gente, eu vou usar simplesmente esse tom aqui, ó, da nossa paleta Black, tá? Que é um tom de marrom mais suave. E eu vou usar ele de fora pra dentro, só que eu começo ele, tipo assim, faço cantinho e subo ele pro côncavo. E deixo a parte final ali da pálpebra, do início da pálpebra, por último, onde a sombra vai ficar mais suave. Dá a impressão que eu usei mais de uma sombra, mas assim, ó, tu concentra a maior parte de produto na linha externa, arrasta pro côncavo, tipo, vai fazendo assim, sabe? Uma meia lua. E o que ficou no pincel, a gente preenche a pálpebra, ó. Daí dá a impressão de que a gente usou dois tons. Ai, meu Deus, quanta dificuldade. Não sei nem como é que a pessoa tem a cara de pau de mostrar uma coisa tão fácil assim, né? Mas não tô ensinando, né? Tô me arrumando. Fazer o quê? Fazer a mesma coisa ali no outro olho, ó, gente. Concentra bastante produto no cantinho. Arrasta pro côncavo, esfumando com a mão bem leve, assim, ó. E só o que ficou no pincel, a gente pinta o restante da pálpebra. Eu entendo vocês quando vocês me dizem que não consegue começar a maquiagem pelo olho, porque parece que tá dando tudo errado, né? É por causa das olheiras, olha como fica ruim, né? Tô passando um pouquinho de pigmento luminoso nessa região aqui. Mas realmente, antes da gente corrigir as olheiras e fazer a pele, a gente não tem noção se o resultado tá ficando muito bom ou não, né? Mas é uma facilidade, porque tu não precisa ficar te preocupando em borrar, né? Faz tudo de um jeito mais tranquilo. Vou vir com o lápis da Tokke, gente. Eu não tô usando delineador nas últimas semanas porque eu tive uma pequena alergia nessa região dos cílios. Nada de grave, mas a pele ficou um pouquinho mais grosseira nessa região. E eu tô dando uma poupada, então, do delineador usando só o lápis de cera, que não agride. Enfim, não que o delineador agrida, mas é que ele é mais suave e tal. E ele não resseca essa região, né? O delineador, depois que seca, fica aquele pigmento super concentrado ali e realmente dá uma ressecadinha. Então, o lápis é muito mais simples. Só apliquei ele na raiz, gente, vou vir com um pincel firme pra esfumar e tirar qualquer marcação. Então hoje também não tem muito trabalhado de delineador.
Ai, eu adoro me arrumar assim, gente. Isso que eu tô com tempo, eu não tô atrasada, tá? Tô super com tempo. É, tem que liberar um vídeo só pra vocês antes de sair ainda. Mas eu gosto desse tipo de maquiagem porque eu curto fazer e eu curto muito o resultado. E eu curto essa coisa da simplicidade, sabe? De não precisar de muita coisa. Tipo, não é aquele tipo de maquiagem que parece que tu passou o dia se arrumando, sabe? Então, até porque o meu evento é muito simples, é só um jantar entre amigos, então não tem por que eu fazer uma coisa muito mirabolante. E agora eu vou aplicar a máscara de cílios, gente, só em cima por enquanto, porque eu vou finalizar a parte de baixo do olho só depois que eu fizer a pele. Então eu aplico algumas camadinhas para deixar o olho bem estraladinho, depois eu faço a parte de baixo. Até vou colar um cilinho postiço, gente, só para deixar a coisa mais engraçadinha, mas é que eu colo com facilidade, assim, então pra mim não é um grande sacrifício colar cílios postiços, sabe? Tipo, eu colo até bem na padaria ultimamente. O resultado fica muito bom, né? Aí, gente, o protocolo agora é o seguinte: cílios secando, a gente vai fazer a pele. Vou usar minha basezinha da L'Oréal, a Visible Lift. Tô usando o tom 143, que é bem clarinho, mas como vocês já sabem, eu tenho abusado muito do protetor solar nessa fase, então eu tô realmente com a cara bem branca. Mas depois a gente dá uma equilibrada com o contorno, né? Fica um fantasminha, né, gente? Mas calma, que ainda vem contorno pela frente. A gente vai agora corrigir essa olheira, que também já vai dar uma amenizada nesse efeito. Eu faço com o dedinho mesmo, que é mais prático. Na automaquiagem funciona super bem. E só uma seladinha com um pouquinho de pó translúcido, gente, só pro rímel não borrar pro corretivo. Vou usar hoje a paletinha de contorno da Eudora. Vou pegar esse tom do meio misturado com o tom da ponta, que é um quente e um frio, daí fica um tom bacana. E vou dar, tipo, a caprichada, né, gurias? Porque, tipo assim, a bochecha, assim, ó, tem pra dar, pra vender, pra emprestar, pra aconselhar. Nunca vi surgir tanta bochecha em tão pouco tempo. Mais do que barriga até, tô achando. Só acho. Já que eu tô na pele, vou terminar uma vez essa pele, vamos passar bastante do nosso pigmento luminoso pra fazer o estourinho. Ai, como eu amo! Como eu amo poder beber esse negócio, de tanto que eu gosto. Vou dar uma tapeadinha nessa sobrancelha, que tipo, vai encostando base, vai encostando os produtinhos ali, ela vai ficando mais apagadinha, né? Ela também já tá na hora de retoque, né, gente? Mas por enquanto eu não posso fazer. Então depois que o neném nascer, eu vou me preocupar em refazer a minha micro. Ela tá com uma falha grande aqui, uma aqui no início, ó. Mas nada que maquiagem não dê seu jeito, né? Terminar esse olho agora, gente, nada mais, nada menos do que um lapisinho nude na linha d'água para abrir um pouquinho, deixar o olhar mais leve. E vou usar o mesmo tom de marrom que eu usei em cima agora para fazer o esfumadinho de raiz de cílio, também para deixar o olho maior um pouquinho, né? Antes de finalizar com o batom, então, o que falta para esse olho, né? Um pouquinho de máscara de cílios embaixo. Eu concentro mais no cantinho externo e vou só trazendo a sujeirinha do pincel pro cantinho interno. Eu acho que fica mais bonito. Gente, eu vou finalizar com misturinha. Deixa eu dar uma apagadinha na boca primeiro, com o pincel sujo de base. Eu vou misturar hoje o Thelma da nossa linha com o Glória da nossa linha. Até separei um lápis de boca aqui, mas acho que não vou usar. Eu começo aplicando o Thelma, contornando bem, assim, deixando ele bem sequinho. Quando ele secar, eu venho com o Glória por cima, só no centro do lábio. Faz um ombro elipse lindo, quer ver? Porra, mais linda que fica, né? Já vamos vir com o Glória pra preencher esse centro logo e misturar esses batons. Lança e misturar mesmo, tá? Que daí um pega um pouquinho do tom do outro. Ó, passa só no centro e faça aqui, ó. Pra fazer com que eles se mesclem bem. Fica um beição, né? Tu viu? É que o batom enche também os lábios. Tu sabe disso, né? Já te falei isso da nossa fórmula. Agora eu vou colocar meu Babyliss pra esquentar, gente. Eu vou lá me vestir e volto pra fazer o cabelo com vocês. Espera aí que eu já tô aqui. Um segundo. Sabe que eu sempre, sempre, gurias, deixo o cabelo por último, porque se não der tempo eu prendo, né? Eu acho o cabelo a parte mais fácil. Se ele tá limpinho, tá tudo certo. Eu lavei ele hoje de manhã. Ontem de noite eu lavei. É, ontem de noite eu lavei ele, tá limpinho. Então só vou dar uma modelada nele, bem simples. Pra dar uma carinha de mais arrumadinho. Ó, o meu Babyliss é o da Mega Profissional. Eu não sei, gente, qual é o diâmetro dele. Não sei se é 80, se é 85, eu nunca sei. Mas eu uso ele há muitos anos, vocês já estão cansadas de ver ele aqui no canal. Todos os vídeos de Babyliss que eu faço é sempre com ele. E eu enrolo as mechinhas segurando a pontinha do lado de fora. Eu deixo o garfinho dele aberto, seguro uns segundinhos e deixo a mechinha esfriar na mão, assim, ó. Quer dizer, eu faço de vários jeitos, né? Esse é um deles. Pois que esfria, eu solto e eu só vou abrir o cabelo depois que ele estiver bem frio. Esse também é um truque pro cachinho durar. O cacho não, né? A onda dura mais. Vou repetir todo o processo, todo o cabelo, tudo igual, sem mistério. Sempre enrolando pra trás, segurando a pontinha pra fora com o garfinho aberto. Eu prefiro com o garfo aberto porque daí a onda não fica marcada, sabe?
Agora é só dar uma batidinha no cabelo, gente, e já posso te dizer que eu tô pronta. Mas vamos conferir o look, né? Que eu sei que é isso que vocês querem ver, né? Vamos lá? E tô pronta, gente! Eu e meu super barrigão, né? Nesse vestido ficou maior ainda, tô achando. Tô amando, gente, não precisar comprar roupa nessa fase da gravidez, principalmente. Investindo nas coisinhas que eu já tinha, que são confortáveis, que são mais soltinhas, que eu consigo aproveitar nesse período. Nada de gastar, porque depois eu não sei se eu vou conseguir usar, né, gente? Então, vestidinho antigo, a gente bota pra jogo e tá tudo certo. Hoje eu optei por usar salto, mas um salto confortável, mas poderia ser uma sapatilha e também tá tudo ótimo. O pé ainda não tá inchando também, né, gente? Mas enfim, tô priorizando muito conforto nessa fase e não gastar pra mim tem sido, assim, ó, imprescindível. Agora deixa eu ir pra minha janta que já tem gente me esperando. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!